Natal que vou perdoar alguém, tá ligado? Ei, ô tia Karina, vai, lance esse cheesecake. Ô tia Karina, vai, lance esse cheesecake. Ô tia Karina, vai, lance esse cheesecake, cake, cake. Fazendo aquele pernil temperadinho, tipo, da cola na quinha, vai. Yeah, tem piscininha, vai. Yeah, yeah, ô tia Karina, cadê a minha torta? Yeah, yeah, faz uns anos que eu não como aquela torta. Yeah, yeah, o meu pai tenta, mas não fica igual sua torta. Yeah. O que aconteceu? Cadê o Goku? Vai dizer que ele morreu. Tipo, assistindo Dragon Ball Z o dia inteiro. Tô de férias que eu trampei o ano inteiro. Yeah. Sou funcionário público. Yeah, yeah. Eu passei naquele concurso. Faz um tempo que eu não tô entendendo. Eu quero saber se eles cantam assim. Pego o autotune e jogo lá dentro do terreiro. E agora, tipo, eu não vou falar dos meus pais. Yeah, yeah. Tô que nem minha irmã congelada de ice. Tá cheio de joia, Natália é zica. O resto do buraco, então a gente soca.